sério, gente. O Gui não sai do videogame um minuto. Você não cansa, não? Hã? Você não cansa, não? Uma hora é corrida, uma hora é luta, outra hora é futebol. Agora esse negócio aí, que eu não sei nem o que é. Testando o videogame. Ai, lá vem. Então, o que você tá fazendo, hein? Tô jogando. Não, você não tá vendo, não? Eu tô falando com ele ou tô falando com você? Não te interessa, eu respondi. Então, eu preciso da tua ajuda. Me ajuda? No quê? É, pra um negócio muito importante, né, Ana? Verdade. Que negócio? Vamos lá no quarto com a gente. Que negócio? Que negócio importante? Não te interessa. Não, Gui, que eu posso fazer no texto. É. Dá pausa nesse jogo aí, vamos lá. Vai. Ai, que bom, verdade. Tira esse menino um pouco do videogame, gente, que é o dia inteiro, pelo amor de Deus, hein? Vamos lá. Vai. E é fofoca? Não. É fofoca? Não. E você fica aí, tá? Se você ia ficar aí. O que é? É um negócio bem importante, assim, que eu queria muito fazer. Gente, o que custa eles me contarem a fofoca também? Tchau, Aninha. Ai, quer saber? Eu vou lá espionar. Ai, eu quero saber, agora fiquei curiosa. Vamos, Francesco, você vai comigo. Espionar aquelas duas cobrinhas ali, tá bom? Tá bom? TikTok, tal. Sim, verdade. A menina, tipo, passa batom e beija o garoto. Passa batom e beija o garoto. Tipo, dá um beijinho aqui, sabe? Pra isso eu precisaria que você tirasse a camiseta, né? Tirasse a camiseta. Vai falar que você não vai gostar? Vai. Vai. Ana, aqui, ó. Aqui, ó. Tá. Uma parede aqui pra você não enxergar nada. Tá bom! Vem de castigo. Hã? Você acha que vai dar bom? Vai dar ótimo. Vai dar muito bom. Ela vai deixar isso. Vai pra ir logo. É meio estranho, gente. Calma, Ana. Tipo aqui, ó, no pescoço. Ah, que linda. Eu tô achando super estranho, olha isso. Ai, que legal. Eu também. Gente, é muito legal fazer isso aqui. Dá mais no pescoço? É muito legal fazer vamos isso aqui. Vamos chegar aqui. Aê, ficou lindo, perfeito. Hã? O bom que eu tiro uma foto aí. Gente, tá beijando o Henrique. Não, o Gui. Não, eu nunca vi na frente do TikTok. Ana, né, então, tá batom, Ana. Tá, batom, é verdade, obrigada. Vou lá. É óbvio que elas não queriam me contar. Vou beijar o menino inteiro. Nada. No quarto da minha mãe. O que que tem no banheiro? Por que você tá com esse negócio aí?
de batom. A Vivian me beijou porque disse que era uma coisa do TikTok, uma trend. Nicole, me tira daqui! A minha irmã tá fazendo o que aí no banheiro, hein? Tomando banho. Quem tomando banho? Xixi. Nicole, me tira daqui! Não, por que? Não, não. Ah, quem que tá aí? Por que vocês prenderam ela aí? É sério? Porque quantos anos vocês têm? É um vídeo. Vídeo? É, no YouTube, trend. Shhh. Essa é a voz do Guilherme, não. Nicole! É só uma trend. Gente, ela namora, pelo amor de Deus, que falta de educação. Eu, hein? Essa gritaria toda, eu ia estar adorando. Que tem, meu? É só um vídeo. Só um vídeo? Quantos anos você tem, Aninha? Ah, Ana, esqueci que você é uma criança, porque você faz brincadeirinha. Idiota de colégio. Vai, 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 tira minha mão daí. Bora. Gente, Nicole, me tira. O namorado dela não vai gostar nada de saber disso, o Cassiano. Quero só ver o que ele vai achar de vocês duas estarem fazendo isso aqui, tá? Ah, oi, Cassiano, vem cá. Vem cá rapidinho, que eu tenho uma surpresa pra você. Vem cá, oi. Elas estão aprontando, Cassiano. Elas estão aprontando, não. Olha aí, os seus próprios olhos. Me ajuda. Agora ele vai ficar super bravo com vocês. Tchau! Que é essa, velho? Você não tá vendo, não? Que é essa? Que é essa? Que é essa? Que é essa? É sério isso? Ai, ai, né? Cedinho. Foi você? Que isso, Manu? Foi ela! Foi ela, eu vi. Não! Você é safadinha. Safadinha. Nossa, mano. É sério? Não. De novo isso? Ela pediu pra eu passar o batom. Eu juro que não era ele. Eu juro. A gente não tá pensando, a gente tá vendo. Foi a Vivi que beijou ele, não foi eu. Não, você tá vendo o batom na minha boca? Não tem nenhum batom. A gente não tá com batom nenhum, batom tá com você. Some da minha frente, vai, você também. Pelo amor de Deus, duas crianças acabaram com o namoro dos coitados, pelo amor de Deus. Eu tenho tudo gravado aqui, tá bom? Vocês vão ver, eu tenho tudo gravado aqui, eu quero só ver. Foi ela que pediu pra passar o batom. Cassiano, pera, eu tenho um negócio pra te mostrar, espera.